não pode ser viver sem teu amor. Vem, vem conhecer o verbo amar e dar seu parecer. Nós devemos praticar. Se o coração e professor nossa lição fazer será feminina e flor, vamos chamar. Devemos praticar. Se o coração e professor nossa lição fazer será feminina e flor, vamos chamar. Diz o ABC do coração sempre o bem e nós devemos praticar. Se o coração e professor nossa lição fazer será feminina e flor, vamos chamar. Thank you.